precisamos estar juntos e muito perto, né? É, o LAR é o projeto social da CIP. Os nossos meninos, desenvolvimento juvenis aí, precisa nos conhecer. E as nossas crianças precisam saber que a comunidade judaica promove isso. Poder estar aqui com essa energia, com essas crianças, com essa atividade, foi muito divertida, foi muito legal.